Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Se você ainda não me conhece, eu sou a Márcia. Se você está voltando, muito obrigada por voltar. Bom, esse é um vídeo bem especial que eu venho te fazer um convite para você que está aí precisando muito, quem não está, na verdade, né? Trabalhar na energia do perdão, do auto-perdão e do amor incondicional. Independente de qual seja a nossa missão de vida, nessa encarnação, o nosso propósito de vida, nós viemos e voltamos tantas vezes por um propósito maior de ascensão de alma, que é vibrar na energia do perdão e do amor incondicional. É o nosso maior desafio, não só enquanto encarnados, mas nosso desafio de alma, realmente vibrar nessas energias que são as energias mais altas de todas, que é o que faz a nossa alma, o nosso espírito ascensionar, evoluir e subir aí um degrauzinho na escadinha da evolução todos os dias. Por esse ser o nosso maior desafio diário, não só desta vida, mas de todas elas, até que a gente consiga chegar nesse nível espiritual, é realmente assim. No nosso dia a dia, aplicarmos pequenas atitudes, termos atitudes, pensamentos, e para isso aplicar pequenas técnicas de cura. Todos os dias um pouquinho, todos os dias um aprendizado, ser hoje um pouquinho melhor do que nós éramos antes, para cada vez vibrar mais alto nessa energia de perdão e de amor incondicional. Qualquer perdão e qualquer amor passa primeiro pelo auto-perdão, pelo amor próprio. Então, por todos os comentários, por todas as consultas, por todas as conversas, por todas as trocas que eu tenho com vocês, com as pessoas que fazem as consultas individuais e pelas minhas experiências de vida, pelas experiências de todas as pessoas que eu amo, que eu conheço. Com certeza, estes são os nossos maiores desafios, né? O amar incondicionalmente a nós mesmos e o próximo, porque isso passa pela energia do perdão. E não existe energia negativa, não existe nenhum outro tipo de energia que não possa ser curado através do perdão e do amor. Então, eu recebi essa missão maravilhosa para junto da minha egrégora, junto com a diretoria, fazer essa jornada de cura do perdão, que vai trabalhar diretamente no nosso chakra cardíaco. Então vão ser dois encontros em que eu vou explicar, da mesma forma que eu estou fazendo na jornada de cura da criança interior, que nós vamos agora acabar fazer o nosso último encontro neste sábado, dia 6 de agosto. Os encontros têm sido maravilhosos, as vivências, as trocas nas conversas, as trocas de energia têm sido maravilhosas. Gratidão a todos que estão participando. Assim, eu não podia estar mais feliz, mais satisfeita, realizada, porque é um grupo maravilhoso e eu tenho certeza que estes trabalhos de cura que a minha egrégora colocou como missão para mim, assim, eu tenho certeza que só vão atrair pessoas nessa vibração maravilhosa, pessoas que estão nessa caminhada linda de busca de autoconhecimento, de autodesenvolvimento, de expansão de consciência. Então, assim, tem sido maravilhoso. E eu tô muito feliz de iniciar essa nova jornada de cura do amor e do perdão. Então, durante estas jornadas, eu faço exercícios, ensino algumas pequenas técnicas, principalmente nesta jornada de cura do perdão, técnicas diárias, de minutos que nós aplicamos todos os dias, que aumenta muito a nossa energia e nos faz vibrar nessa energia do perdão, do amor. Principalmente começando pelo auto-perdão e o amor próprio, e também tem a aplicação do Reiki, que tem sido maravilhoso, não só na jornada de cura, mas também tivemos esses dias a troca energética para abundância e prosperidade, que eu também recebi mensagens lindas. Agradeço a todos que participaram e ainda colaboraram com a Fraternidade Paulo de Tarso. Muito obrigada a todos vocês. Então, vão ser dois encontros essa próxima jornada. Um pouco mais longo,
cada encontro em relação à jornada da cura da criança interior. E eu estou muito feliz de vir aqui convidar vocês para participar, além do reiki, além das técnicas, além de tudo que é passado durante os encontros. Um diferencial desse que me foi passado é que quando você faz a sua inscrição, você já recebe uma prescrição de um floral para já ir trabalhando nas suas energias, para quem quiser, é claro. Os florais, eles atuam diretamente no nosso campo emocional e energético e já vai, inclusive, fazendo essa limpeza mesmo antes do nosso primeiro encontro. Claro que o floral é opcional, mas faz parte desta jornada de cura também, para quem quiser, tá joia? Todos os detalhes sobre valores, sobre formas de pagamento, estão aqui no link da descrição do vídeo para você fazer a sua inscrição. Lembrando que as inscrições vão até a noite anterior, ou, na verdade, assim, a confirmação do pagamento tem que acontecer até a sexta-feira, dia 12, tá joia? Então, assim, da outra vez, eu tive algumas pessoas que queriam se inscrever, assim, no mesmo dia de manhã e tal, e, infelizmente, eu não consigo fazer porque eu envio os links com antecedência, né, para as pessoas participarem. Então, assim, e no dia, realmente, eu não fico na frente do computador o tempo todo, eu entro de manhã, mando um último e-mail e realmente depois eu passo pelo meu processo, faço uma preparação, faço as minhas meditações para poder fazer a jornada, tá? Então eu peço a compreensão de todos que realmente tiverem interesse para se inscrever até na sexta-feira, tá joia? Para que a gente não tenha nenhum problema, porque eu não consigo atender as pessoas assim horas antes, porque eu tô fazendo o meu processo de recolhimento, de meditação e de preparação para poder fazer as sessões, os encontros maravilhosos com cada um de vocês, tá bom? Qualquer dúvida, eu vou abrir caixinha de perguntas no Instagram, como eu sempre faço, ou pode mandar também pelo e-mail que fica aqui na descrição do vídeo, tá bom? Muito obrigada a todos mais uma vez pela confiança de vocês. Eu tenho certeza que serão aí encontros maravilhosos também, assim como tem sido a jornada de cura da criança interior. E caso vocês tenham sugestões para novas jornadas de cura, quais são as suas maiores dificuldades, deixa lá também para mim, ou por e-mail ou na caixinha de perguntas do Instagram, que eu sempre abro, tá bom? Gratidão para vocês, até o próximo vídeo e a gente se vê, se Deus quiser, se tiver no seu coração e se for dessa vez, porque tudo acontece no tempo certo, né, gente? Muita gente falou, poxa, queria ter participado da primeira jornada de cura da criança interior. As coisas acontecem exatamente quando tem que acontecer. Se não foi dessa vez, com certeza vai ser na próxima, tá bom? Então, se o universo quiser, a gente se vê na jornada e com certeza no próximo vídeo. Um beijo. Tchau, tchau.